vou responder para vocês uma tag que se chama Me Conhecendo Melhor, da Júlia Silva. Um beijo, Júlia Silva. Mãe, pode começar. Você se considera uma criança do dia ou da noite? Do dia, porque eu sempre acordo cedo, quando é dia de escola, eu também estudo de manhã. Próxima, mãe. Você coleciona alguma coisa? Eu coleciono muita coisa da American Girl. Também enfeites de cabelo e tiara. Próxima, mãe. Qual seu programa de TV favorito? Disney Channel e Bud. O que você pensa antes de dormir? Em qual novo vídeo eu vou ter que fazer? Qual sua cor favorita? Roxo, rosa e azul. Você é viciada em algum videogame ou jogo? Não viciada, mas eu jogo muito Minecraft. Você tem algum hábito ruim? Reclama. Você tem irmão ou irmão? Não, sou filha única. Você tem alguma tatu ou piercing? Imagina! Nem pensar! Nem nos meus sonhos eu gostaria de ter isso. Próxima, mãe. Qual sua flor favorita? Abelha. Eita, gente, desculpa. Mãe, qual é o nome mesmo? Camélia. Camélia. Por causa da Chanel. O que você já quis ser quando crescer? Veterinária de cavalo e confeiteira. O que você guarda embaixo da cama? Nada. Porque embaixo da minha cama tem uma cama que puxa. Você se considera organizada ou bagunceira? Organizada. Porque quando a minha mãe tira uma coisa do lugar, eu fico muito brava. Se você pudesse viver em algum lugar do mundo, qual seria? Nova York. Porque tem aqueles prédios grandes, tem a loja da American Girl. Tem a confeitaria do Bud. Tem muita coisa. Eu acho muito legal lá. Qual o seu filme favorito? Valente. Qual a atriz que dizem que você se parece? Mei, como é mesmo o nome dela? Ela é japonesa. Como é mesmo, mãe? Daniele Suzuki. Daniele Suzuki. Diga alguma coisa que as pessoas não sabem sobre você. Quando eu faço os vídeos, eu fico nervosa, mas eu escondo. Qual a última mensagem do seu celular? Deixa eu ver aqui. É da minha mãe mandando uma foto, eu e a minha cachorrinha, Tiffany. Meninas, as perguntas já acabaram. Espero que vocês tenham gostado de me conhecer um pouquinho. E essa é a minha cachorra muito bonitinha, que o nome dela é Tiffany. Eu amo ela. Ela é o animal que eu brinco, que eu me diverto, que ela é minha companheira. Eu acho ela que a gente vai ficar juntas para sempre, sempre. E é isso, meninas. Espero muito que vocês tenham gostado e me mandem ideias para eu fazer mais vídeos. É isso. Tchau, beijo.